É isso aí, pessoal. Estamos aqui em Volta Redonda, fazendo a cobertura do aniversário do nosso amigo Jean Fragoso. Uma super festa, bastante coisa legal. Vamos fazer algumas brincadeiras e fazer um bate-papo com o pessoal. O pessoal está animado, o pessoal quer aí se divertir. E você vai poder ver esse vídeo no cidadetv.com, ok? Então vamos lá para dentro para a gente ver como é que está esse evento. Estamos aqui com o nosso vereador Elias da Corbama, prestigiando o evento do nosso amigo Jean. Você conhece o Jean já faz tempo? O Jean já é nosso amigo há muito tempo, Barra Mansa, né? Não poderia deixar de prestigiar a festa do Jean. E como é que, assim, esse envolvimento todo, ele já participou de algum evento seu, ou você já participou de algum evento dele? É, que o Jean é um promotor aí que vem carregando, né, esse lance da moda pelo interior e futuramente com certeza vai expandir pelo Brasil, Rio de Janeiro também. Ele já participou de algum evento diretamente contigo? O Jean sempre está na câmera, nos visitando, e eu não poderia deixar de prestigiar uma pessoa que é de Barra Mansa, o Barra Mansense. É verdade. E como que estão os trabalhos? Vamos falar um pouquinho sobre o trabalho. Como é que está o trabalho de Barra Mansa, a Prefeitura de Barra Mansa, a Câmara de Vereadores, como é que está o trabalho lá? A Câmara tem aprovado vários projetos em prol da comunidade de Barra Mansa e estamos aguardando o prefeito executar esses projetos. São projetos que vai trazer muitas melhorias para a população de Barra Mansa. Tem algum projeto assim impactante que vai ser... É lógico que todos os projetos da Câmara é para beneficiar o povo. Mas tem algum assim mais impactante? Eu vejo que tem algumas melhoras. Tem algum mais impactante? É, tem um projeto meu que é da fábrica de fralda descartável, onde o município tem uma demanda muito grande e não consegue atender a faixa da baixa renda. E se o prefeito enfrentar esse projeto, vai atender um número grande de pessoas. Eu espero que em breve o prefeito coloque esse projeto para funcionar. Beleza. A gente está fazendo uma brincadeira aqui, porque na verdade a noite tem que ser realmente uma criança. E a gente está fazendo uma brincadeira e eu queria que você escolhesse três temas, um, dois e três. E você apertasse como fosse um, dois e três aqui mesmo. Eu vou te fazer uma pergunta, vamos lá. Um, dois, três, pode apertar o botão. Três. Mas tem que apertar. Três. Três, vamos lá. É o três, né? O número três, ele fala sobre política. E você acha que a saída do presidente Lula vai prejudicar o Brasil? Eu acredito que não. O presidente Lula tem feito um bom mandato em prol daquelas pessoas mais necessitadas. Eu acredito que não. Eu acredito também que o Lula vai eleger o sucessor dele. Beleza. Eu queria que o senhor escolhesse um tema e mostrasse ali para a nossa câmera que pode ou não pode. Escolhe um tema e mostre para a nossa câmera o que pode e o que não pode para a política. Eu acho que não pode a compra de voto. Mas vamos lá, mostra para lá. O que não pode? Eu acho que não pode a compra de voto. E o que você acha que pode e tem que ser feito com muito empenho para nossa cidade, nosso país em geral? Mostra para lá. Não, o que pode? Né? Dá ver. O que pode é fazer projetos que venham trazer melhoria para a população. Tá aí.
nosso amigo vereador Elias da Curbama. Queria agradecer a oportunidade. Queria que o senhor deixasse uma mensagem para o nosso amigo Jean, um grande aniversariante, que está proporcionando esse evento para a gente. Eu desejo o Jean muita saúde, entendeu? Que ele possa atingir os objetivos dele. Beleza. Então tá aí Elias da Curbama, nosso amigo. Vou lá no gabinete do senhor para a gente falar mais sobre política. Vou ficar aguardando.